Que é isso? Que é isso? Veja essa guirra, dela magnífica! André Luco. Por aqui não, só. Passa nada. Ora. Pois ela vai de retorno. Não passa. Já desconfiou que tem gente? Mas também com uma conversa nada dessa, eu só tenho que desconfiar. André, desde moço sempre causando confusão. Tá lembrado do tempo quente que ele aprontou na quadra da folia? Que doidura. Deu no delegado e nos bate-paus. Todo mundo fechou as portas. E uma bala atravessou as peitarias da Angelina Baiana. E a arruaça que ele aprontou na fazenda do coronel? Vem cá! Leva essa vaca nas costas! Você não come carne? Todo mundo só come carne, viu? Não notou, não? O coronel tira um bife todo dia. Um bife de cada um de vocês. Limpa logo esse sangue na testa, anda. Limpa logo o que eu tô falando. Senão ele sente o cheiro de carne e de sangue. E vem aqui feito doido. Pega a vaca! Cada um pega o que quiser! É carne! É sangue! É pra todo mundo se fartar! Essas peças arruacentas! Querendo distribuir o que não tem? Repartindo as coisas dos outros? Tinha que ficar preso mesmo! Tadinho dele. É mesmo, seu marido? Pra dizer a verdade, dona Josefina, pra dizer a verdade, depois que o louco veio pra cadeia, eu fiquei em pé mais piedosa. Ele pega o rá, eu saio da cama e vou rezar em pé que ele se calhe. Rezo pras armas que pena no purgatório. Mas nem todo mundo é assim tão caridosa como a senhora, sua Maria. Eu, por exemplo, não suporto mais esse desgraçado na terra. Bata na boca, seu João. Ninguém está livre da ira de Deus. A religião é muito necessária. A religião é um mal, Samaria. Trovão de primeiro era Deus. Hoje, é eletricidade. Joana, tem fugir, acho que ele vem aqui em casa. Ele quem? André Louco? É. Ora, se vem. É vem, mas é feito cobra mandada. Seu pai mandou botar ele no pó. Thank you.
Aí, seu João, acorda aí, folgado. Só comida pro senhor, e pro seu Chico, galinha, piqui e arroz. Tá bom? Tem uma garobinha aí também. Fica aí com o pano. Tchau. Que loucura esperar o demente. Ainda mais foi ter matado o menino. O senhor, seu João, foi quem levantou a ideia de trazer o louco pra cá. Porque julgava fosse um mau passageiro. O melhor é aplicar a eutanásia. A eutanásia é uma morte sem dor, suave. Exige muito luxo. Para o louco pode resolver o problema. Mas para a sociedade, não. Precisamos do louco, seu João. Ser um louco, ninguém aguenta a insipidez da cidade. Vai, eu sei aí, abre aí. Não, tira aí pra nós ir embora. Vamos, gente, tá muito mole. E oi? Você vai indo, você vai indo. Não, homem, é.
Sou Stranger! Um jeito tão bom de prender louco. Quer ver? Agora vocês vão ver a fervência da corda. Vamos, pessoal. Não é que ontem à noite, e hoje, de inteirinho, eu pensei no caso desse homem e descobri que essa peste está acompanhada de um espírito muito marvado demais. Olha só o corpo dele. Isso na Bahia é coisa assim. É só benzer. Não, o corpo desse infeliz está entupido de demônio. Não aceita essa. Gente, é ribar creolina nele. Quando eu disser três, cada um jogue num lugar. É pra espalhar na bicheira inteirinha. Um, dois, três! Ela nunca mais saiu de lá.